Hoje, no Momento Bahia. Saúde. O Hospital Eládio Lacerre ganha nesta terça a ampliação do setor de UTI, com 10 novos leitos. Além da unidade, também conhecida como Hospital Cajazeiras, a região também vai poder contar com o novo Hospital Couto Maia, que segue em construção. Emissão de carteiras de identidade, CPF e antecedentes criminais. Esses são apenas alguns dos serviços oferecidos pelo Saque Móvel. Essa semana, a rota passa pelos municípios de Tabocas do Brejo Velho, Serra Dourada, Maragogipe e Santo Amaro. Confira as datas e horários de atendimento no www.saque.ba.gov.br. As aulas do curso Universidade para Todos começam na próxima semana. As matrículas vão de 3 a 7 de julho. São 16.400 vagas no preparatório para vestibulares e Enem. A relação de selecionados está disponível no www.educação-sem-acento.ba.gov.br. Eu fico por aqui. Confira essas e outras notícias no portal e também nas nossas redes sociais.